Bueno, esta mañana hemos charlado muchísimo, improvisando muchísimo y como consecuencia lógica de lo que se improvisa, seguramente con muy poca precisión de conceptos, pero aún así creo que nos hemos entendido y sobre todo me han dado a mí la oportunidad, la ocasión de contestar a preguntas que llegavam praticamente de todo o México e aí no acto sobre a pergunta buscar a resposta que mais convendria à situação e ao momento. O que eu trago agora aqui é distinto, é uma conferência, palavras postas em papel. Portanto, supostamente mais pensadas, mais organizadas. Espero que, ao final, eu não tenha que quedar-me ou não tenha que chegar à conclusão que melhor seria improvisar e vocês podereis, quizá, dizer, bueno, a conferência não estava mal, mas me gostaria haver visto o senhor que estava falando baixar ao ruedo e enfrentar-se diretamente ao touro, porque agora aqui o touro está contenido, aqui está domesticado. Vamos a ver o que ocorrerá. A conferência, porque assim o é, se chama El Nombre e la Cosa. Se supõe que se eu digo El Nombre e la Cosa, eu tenho que explicar que aquilo que está ali, tem o nome da botelha e é algo que supostamente cumpre a função da botelha. E neste caso, e lo digo já para que nos empecemos a entendermos, a coisa não vai muito bem com o nome e o nome não está muito de acordo com a coisa. E por isso é que a conferência se chama El Nombre e la Cosa. Arranco com duas citas de Aristóteles, ambas extraídas da Política, uma obra de Aristóteles que se chama Política. A primeira cita, sintética, nos diz que em democracia os pobres são soberanos porque são o maior número e porque a vontade da maioria é lei. Transparente, nada mais claro. Em democracia, os pobres são soberanos porque são mais e porque a vontade da maioria é lei. A segunda cita, que começa anunciando uma restrição ao alcance da primeira, ao final resulta que a ensancha e completa, de tal forma que ela mesma se eleva até a altura de um axioma. É aqui o que disse essa cita. A igualdade no Estado pide que os pobres não tenham mais poder que os ricos, que não sejam eles os únicos soberanos, mas que os sejam todos em la proporção do número existente de uns e de outros. Este, sigue dizendo Aristóteles, este parece ser o meio que tem o Estado de garantizar eficazmente a igualdade e a liberdade. Se não erro demasiado na interpretação deste passagem, o que Aristóteles nos está dizendo aqui é que os cidadãos ricos, aunque participem com toda a legitimidade democrática no governo de la polis, sempre estariam em minoria, por la força de uma imperativa e incontestável proporcionalidade. Em algo, Aristóteles acertava. Que se sepa, ao largo de toda a história, jamais os ricos han sido mais que os pobres. Pero el acerto del filósofo desta esquira, pura obviedade aritmética, se hace añicos
al chocar contra la dura muralla de los hechos. Los ricos siempre han sido quienes han gobernado el mundo o quienes siempre han tenido quien por ellos lo gobierna. Y hoy, más que nunca. No me resisto a recordarles, sufriendo con mi propia ironía, que para el discípulo de Platón, el Estado era la forma superior de moralidad. Curioso. Se me permitem, repassaria um pouco, resumindo o que acabei de dizer. Aristóteles empieza por dizer que em democracia os pobres são soberanos porque são em maior número e porque a vontade da maioria é lei. Mas ele é ganhado que os ricos têm que estar no governo de la polis para que não se diga. Para que não se dissera que aqui há uma exclusão. Não, tem que estar, pero em la proporção do número. Portanto, tendríamos um governo de coaliação, pobres, ricos, em que os pobres seriam mais, porque são mais, em maior número. Os ricos estariam ali, se encargariam, quizá, dos transportes, ou do meio ambiente. Mejor que não tocaram em la hacienda. Pero finalmente, há algo inquietante e a la vez estimulante, esta ideia de que para Aristóteles o Estado era a forma superior de moralidade. Parece que estamos vivendo em el mundo al revés, em que precisamente o Estado, eu diria quase, que é a forma inferior de la moralidade que queda. Prossigo. Qualquer manual elemental de direito político nos informará de que a democracia é, cita, uma organização interna do Estado em que cabe ao povo o origem e o exercício del poder político, una organización en que el pueblo gobernado gobierna a través de sus representantes. Fin de cita. Quedando así aseguradas, añadirá dicho manual, ahora nueva cita, la intercomunicación y la simbiosis entre gobernantes y gobernados en el marco de un Estado de Derecho. Fim de cita. Em minha modesta opinião, aceptar acriticamente definições como esta, sem dúvida de uma pertinência e de um rigor formal que quase tocam a fronteira das ciências exactas, corresponderia, se nos transportássemos ao quadro personal de nossa cotidianidade biológica, a não prestar atenção a la graduação infinita de estados mórbidos, patológicos ou degenerativos de diversa gravidade que é possível em cada momento perceber em nosso próprio corpo. Expressando-me de outra maneira, o hecho de que a democracia pode ser definida de acordo com as fórmulas antes citadas ou outras equivalentes, não significa que como real e efectiva democracia tengamos que considerá-la em todos os casos e circunstâncias, solo porque todavia seja possível identificar em el conjunto de seus órgãos institucionais e de suas estruturas administrativas algum ou alguns dos traços que nas señaladas definições se explicitam ou que nelas têm implícitos. Uma breve e primária incursão por la história das ideias políticas me va a servir para traer a colação duas observações que, sendo del conhecimento de todo o mundo, são também, com o habitual argumento de que os tempos han cambiado, puestas de lado sempre que se presenta a ocasião de reflexionar, não já sobre meras definições de democracia, sino sobre sua concreta substância. A primeira observação recordará que a democracia apareceu na Grécia clássica,
mais exatamente em Atenas, hacia el siglo V a.C. Que essa democracia pressupunha a participação de todos os homens livres em el governo de la ciudad, que se basava na forma directa, sendo efectivos todos os cargos ou atribuídos segundo sistema misto de sorteio e eleição, que os cidadãos tinham direitos a votar e apresentar propostas em las assembleias populares. Isto em la Grécia antiga. Sin embargo, e esta é minha segunda observação, em Roma, heredera e continuadora de las inovações civilizadoras dos gregos, o sistema democrático, apesar de las pruebas dadas en el país de origen, não conseguiu estabelecer-se. Conocemos las razones. Amén de alguns outros factores adjuvantes, aunque de menor importância social e política, o principal e definitivo obstáculo à implantação de la democracia em Roma provino del enorme poder económico de uma aristocracia latifundista que veía en el sistema democrático, muito justificadamente, inimigo directo de seus interesses. Teniendo, por supuesto, presente el riesgo de las generalizações abusivas a que las extrapolaciones de tiempo y de lugar siempre nos pueden conducir, es irresistível que me interrogue, yo a mí mismo, e a la vez que os interrogue a vosotros, se os impérios económicos e financeiros de nuestros dias não estarão também eles fieles à lógica exclusiva e implacável dos interesses, trabalhando fria e deliberadamente para a eliminação progressiva de uma possibilidade democrática que, cada vez mais apartada temporalmente das suas indecisas pressões de origem, vai em caminho de rápido enfraquecimento, aunque por agora todavia mantenida em suas formas exteriores, pero profundamente desvirtuada em sua essência. Me pergunto, hasta que ponto poderão dar-nos garantias de uma acção realmente democrática las diversas instâncias del poder político, quando, aproveitando-se da legitimidade institucional que lhes advino de la eleição popular, repito, hasta que ponto poderão dar-nos garantias de uma acção realmente democrática las diversas instâncias del poder político, quando, aproveitando-se da legitimidade institucional que lhes advino de la eleição popular, intentam, por todos os medios, desviar nuestra atenção de la evidência palmária de que en el mismísimo processo de la votação já se encontram presentes e em conflito, por um lado, a expressão de uma opção política representada materialmente por el voto, e, por outro lado, a demonstração involuntária de uma abdicação cívica, em la maior parte dos casos, sem consciência de si mesma. Es decir, dito com outras palavras, não será verdade que, en el exacto instante em que o voto é introduzido na urna, o elector transfere a outras mãos, sem mais contrapartidas que as promessas que lhe haviam sido feitas durante a campanha eleitoral, a parcela de poder político que, até esse momento, lhe havia pertencido a ele, cidadão, como membro de uma comunidade de cidadãos. É assim, não é certo que, no momento em que o voto é introduzido na urna, a vontade política que se ha expressado ali já não pertence ao eleitor, e que o político votado ou o partido político em quem esse voto, a quem esse voto cabe, usará esse voto segundo interesses que, em muitíssimos casos, não são luz da pessoa que ha introduzido o voto na urna. Esta é uma evidência de todos os dias e o sabemos todos. Os parecerá talvez imprudente este papel de abogado
del diablo que aqui supostamente assume, começando por denunciar o vazio instrumental que em nossos sistemas democráticos separa a quienes elegeram de quienes foram elegidos. Para logo a continuação, e sem recorrer à argúcia retórica de uma transição preparatória, passar a interrogar-me sobre a pertinência e a propriedade efectivas dos distintos processos políticos de delegação, representação e autoridade democrática. Uma razão mais para que nos detengamos um instante a ponderar o que nossa democracia é e para que sirve, antes que pretendamos, como é a obsessão do tempo que se convierta em obrigatória e universal. Porque esta caricatura da democracia, que como missionários de uma nova religião andamos, já seja por la persuasão, já seja por la força, querendo difundir e instalar em el resto do mundo, não é a democracia dos sábios e ingênuos gregos, sino aquela outra que os pragmáticos romanos haveriam implantado em suas terras se nele houveram encontrado alguma utilidade. Como ouso dizer que está sucedendo a nosso alrededor e neste começo de milênio, agora que lá temos a la democracia diminuída e rebaixada por mil condicionantes de toda a índole, económicos, financeiros, tecnológicos, os quais, que não nos quede nenhuma dúvida, haveriam conduzido a los latifundistas del Lácio a mudar rapidamente de ideias, convertendo-se em los mais activos e entusiastas demócratas. Entre comillas, demócratas. A esta altura do discurso, é mais provável que, no espírito de muitos de los que hasta agora me vierem escutando com benevolência, empiece a despontar a incómoda suspeita de que o orador não tem nada de demócrata. Lo que, como não querendo recordar os melhor informados, perteneceria ao domínio das verdades óbvias, conhecidas como são generalmente minhas inclinações ideológicas. Que não é este o lugar, nem é este o momento de justificar ou defender, já que só me é proposto trazer aqui algo de lo que vou pensando sobre a ideia, a suposição, a convicção ou a esperança de que estemos caminhando todos juntos hacia mundo realmente democratizado, caso em que estaríamos finalmente convertendo em realidade, 2,5 milênios depois de Sócrates, Platão e Aristóteles, e em nível superior de consecução, a quimera griega de uma sociedade harmoniosa, agora já sem qualquer diferença entre senhores e escravos, segundo afirmam as almas cândidas que todavia creem em la perfeição. Porque realmente, no tempo da Grécia, no tempo da Grécia antiga, pois então teríamos os homens livres e os escravos. Agora não. Agora não. Puesto que as democracias, a las que reductoramente hemos chamado occidentais, não são censatárias nem racistas, puesto que o voto do cidadão mais rico ou de pele mais clara conta tanto em las urnas como o do cidadão mais pobre ou de pele mais oscura, colocando, portanto, as aparências em lugar de las realidades, haveríamos alcançado o grado ótimo de uma democracia de tenor resueltamente igualitário, a la que só lhe faltaria uma mais ampla cobertura geográfica para convertir-se em el suspirado sucedâneo político de las panaceas universales de la medicina antigua. Agora bem, se me permite echar alguma água fria em estes superficiais hervores, direi que as realidades brutais do mundo em que vivimos
hacen irrisório o quadro idílico que acabo de describir e que sempre, de uma maneira ou de outra, acabaremos encontrando, por fim, já sem surpresa, um corpo autoritário particular bajo los ropajes democráticos generales. Acabaremos encontrando um corpo autoritário particular bajo los ropajes democráticos generales. Intentarei explicar-me melhor. Al afirmar que el acto de votar, sendo expressão de uma vontade política determinada, é também, em simultâneo, um acto de renúncia ao exercício dessa mesma vontade, implicitamente manifestado em la delegação operada por el votante. Al afirmá-lo, repito, me coloco simplesmente en el primer peldaño de la cuestión, sem ter em conta outras prolongações e outras consequências del acto eleitoral, já seja desde el punto de vista institucional, já seja desde o ponto de vista dos diversos tratos políticos e sociais em que discurre a vida de uma comunidade de cidadãos. Observando agora as coisas mais de cerca, creio que pode concluir que, sendo o acto de votar, objetivamente, pelo menos em uma parte da população, uma forma de renúncia temporal a uma acção política própria e permanente, postergada e posta em sordina hasta las eleições seguintes, momento em que os mecanismos de delegação volverão ao princípio para de la mesma maneira acabar, ella, essa renúncia, poderá ser, no menos objetivamente, para la minoria elegida, el primer paso de um processo que, estando democraticamente justificado pelos votos, a menudo persigue contra as baldadas esperanças dos iludidos votantes, objetivos que de democrático nada têm e que hasta poderão chegar a ofender frontalmente a lei. Todos sabemos que isto passa todos os dias. Em princípio, a nenhuma comunidade mentalmente sana se lhe passaria por la cabeça a ideia de elegir a indivíduos corruptos e corruptores como seus representantes em los parlamentos ou em los governos. Aunque la amarga experiência de todos os dias nos enseña que el exercício de amplas áreas de poder, tanto em âmbitos nacionais como internacionais, se encontram em manos de esses e de outros criminales ou de seus mandatários directos ou indirectos. Nenhum escrutínio, nenhum exame microscópico dos votos anónimos depositados em uma urna seria capaz de ser visível, por exemplo, las señales delatoras de las relações de concubinato entre os Estados e os grupos económicos internacionais, cujas acciones delictuosas, incluindo as bélicas, estão conduzindo hacia a catástrofe o planeta em que vivimos. Aprendemos de los livros, e as lecciones de la vida lo confirmam, que por mais equilibradas que se apresentem as estruturas institucionais e seu correspondente funcionamento, de pouco nos servirá uma democracia política que não haya sido constituída como raiz de uma efectiva e concreta democracia económica e de uma não menos concreta e efectiva democracia cultural. Decir-lo em los dias que correm há de parecer, mais que uma banalidade, um exausto lugar comum herdado de certas inquietudes ideológicas del passado. Pero seria lo mesmo que cerrar os olhos a la realidad, no reconocer que aquella trinidad democrática, política, económica, cultural, cada una complementaria de las otras, representou, en el tiempo de su prosperidad como proyecto de futuro, una de las más congregadoras banderas cívicas que alguna vez en la historia reciente
foi capaz de comover corações, estremecer consciências e mobilizar vontades. Hoje, despreciada e arrojada ao basureiro das formas que a luz, como um sapato viejo, cansou e deformou. A ideia de uma democracia económica, por muito relativizada que tivera que ser, há dado lugar a um mercado obscenamente triunfante, e a ideia de uma democracia cultural há sido substituída por uma não menos obscena massificação industrial das culturas, esse falso melting pot com que se pretende emmascarar o predomínio absoluto de uma delas. Queremos haver avançado, pero de hecho retrocedemos. E cada vez será mais absurdo falar de democracia se persistimos en el equívoco de identificá-la com suas expressões quantitativas e mecânicas, essas que se chamam partidos, parlamentos e governos, sem proceder antes a um exame sério e concluente do modo em que estes utilizam o voto que lhes colocou no lugar que ocupam. Uma democracia que não se auto-observe, que não se auto-examine, que não se auto-critique, estará fatalmente condenada a anquilosar-se. Não se concluía do que acabo de dizer, que estou em contra da existência de partidos, sou militante do UNO. Não se pense que aborresco os parlamentos, os queria, isso sim, mais laboriosos e menos habladores. E tampouco se imagine que sou o inventor de uma receita mágica que permitirá aos povos, de agora em adelante, viver felizes sem ter que suportar governos. Simplesmente me nego a admitir que só seja possível governar e desejar ser governado de acordo com os modelos democráticos em uso, a mim entender, incompletos e incoerentes. Esses modelos que, numa espécie de assustada fuga hacia adelante, pretendemos dirigir em universais, como se no fundo só quiséramos ouvir de nossos próprios fantasmas em vez de reconhecê-los como o que são e trabalhar para vencê-los. Llamé incompletos e incoerentes aos modelos democráticos em uso porque realmente não veio a maneira de designá-los de outra forma. Uma democracia bem entendida, inteira, redonda e radiante, como um sol que por igual a todos iluminara, deveria, em nome da pura lógica, começar pelo que temos mais à mão, é dizer, o país onde nascemos, a sociedade em que vivemos, a calle onde moramos. Se esta condição não é observada, e a experiência de cada dia nos diz que não o é, todos os raciocínios e práticas anteriores, é dizer, o fundamento teórico e o funcionamento experimental do sistema estarão, desde o princípio, viciados e corrompidos. De nada servirá limpiar as águas do rio a seu passo por a cidade se o foco contaminador está no nascimento. Já hemos visto como se há vuelto obsoleto, passado de moda e hasta incluso ridículo, invocar os objetivos humanistas de uma democracia económica e de uma democracia cultural, sem os quais o que chamamos democracia política há quedado reduzido à fragilidade de uma cáscara, quizás brilhante e coloreada por bandeiras, cartelas e consignas, pero vazia de contenido civicamente nutritivo. Querem, sin embargo, as circunstâncias da vida actual, que incluso essa delgada e quebradiça cáscara das aparências democráticas, aunque preservadas por ele impenitente conservadorismo do espírito humano, ao que suelen bastar as formas exteriores, os símbolos e os rituais, para seguir creendo na existência de uma materialidade já carente de coesão, ou de uma transcendência que há deixado perdidos por ele caminho, o sentido e o nome, querem as circunstâncias da vida actual, repito,
que os centelheus e os colores que hasta hora han adornado ante nuestros mal resignados óculos las desgastadas formas da democracia política se estão tornando rapidamente opacas, sombrias, inquietantes, quando não despiadadamente grotescas, como caricatura de uma decadência que se vá arrastando entre mofas de desprecio e um último aplauso de irónicos ou de interessada conveniência. Como sempre ha sucedido desde que o mundo é mundo, e sempre seguirá sucedendo até o dia em que a espécie humana se extinga, a questão central em qualquer tipo de organização social humana, de la qual todas as demais discorrem e hacen las que mais pronto e de la qual todas as demais discorrem e hacen la que mais pronto ou mais tarde todas acabam por concorrer, é a questão do poder. E o principal problema teórico e prático com que nos enfrentamos está em identificar quem lo detenta, de averiguar como chegou hasta ele, de verificar o uso que de ele hace, os médios de que se sirve e os fins a los que apunta. Se a democracia fosse, de hecho, lo que com autêntica ou simulada ingenuidade seguimos dizendo, que é o governo del pueblo, por el pueblo e para el pueblo, qualquer debate sobre a questão do poder deixaria de ter sentido, puesto que, residindo o poder en el pueblo, seria ao pueblo a quem competiria sua administração. E sendo o pueblo quem administraria o poder, está claro, e sendo o pueblo quem administraria o poder, está claro que só o poderia fazer para o seu próprio bem e para a sua própria felicidade, pois a isso o estaria obrigando aquele que lhe ama, sem nenhum rigor conceptual, a lei da conservação da vida. Ora bem, só um espírito perverso, panglossiano hasta o cinismo, tendrá a ousadia de afirmar que o mundo em que vivimos é satisfactoriamente feliz. Este mundo, por el contrário, nadie deveria pretender que lo aceptáramos tal como és, só por el hecho de ser, repetindo el cansado lugar comum, el mejor de todos os mundos possíveis. Também insistentemente se afirma que a democracia é o sistema político menos malo de todos quantos hasta hoje se han inventado. E não se repara em que talvez esta aceptação resignada de uma coisa que se contenta com ser lá menos mala seja o que nos anda frenando o passo que nos conduziria a algo melhor. Por sua própria natureza, o poder democrático será sempre provisional e conjuntural. Dependerá da estabilidade do voto, da fluctuação das ideologias e dos interesses das classes. E, como tal, hasta poderá ser visto como uma espécie de barómetro orgânico que vá registrando as variações da vontade política da sociedade. Pero, ayer como hoje, e hoje com uma amplitude cada vez maior, abundam os casos de alterações políticas aparentemente radicais que tiveram como efeito radicais alterações de governo, pero que não tiveram acompanhadas das alterações sociais, económicas e culturais igualmente radicais que o resultado do sufrágio parecia haver prometido. Efectivamente, dizer hoje governo socialista, ou social-demócrata, ou conservador, ou liberal, e chamar-lhe poder, não é mais que uma operação de cosmética barata. É pretender nombrar-se algo que simplesmente não se encontra de onde se nos quer fazer crer. Em um outro e inalcançável lugar está o poder real, o poder económico, esse cujos contornos podemos perceber em filigrana atrás das tramas e das redes institucionais, pero que invariavelmente se nos escapa quando intentamos acercar-nos.
e que invariavelmente contra-atacará se alguma vez tivermos a louca habilidade de reduzir ou disciplinar seu domínio, subordinando-lo às pautas reguladoras do interesse general. Com outras e mais claras palavras, afirmo que os povos não elegeram a seus governos para que os levassem ao mercado, e que é o mercado quem condiciona com todos os médios aos governos para que levem os povos. E se se habla de mercado, é porque ele é, em los tempos modernos, o instrumento por excelência do único poder realmente digno desse nome, o poder económico e financeiro, transnacional e pluricontinental, esse que não é democrático porque não o eligiu o povo, que não é democrático porque não está regido por o povo, que finalmente não é democrático porque não contempla a felicidade do povo. Não faltarão sensibilidades delicadas que considerem escandaloso e gratuitamente provocador o que acabo de dizer. Incluso quando não tenho mais remédio que reconhecer que não é isso nada mais que enunciar algumas verdades transparentes e elementares, dados corrientes da experiência, simples observações do sentido comum. Não obstante, sobre essas e outras não menos claras obviedades, han imposto às estratégias políticas de todos os rostros e colores prudente silêncio, a fim de que nadie ouse insinuar que, conhecendo a verdade, andamos cultivando a mentira ou aceptamos a ser seus cúmplices. Enfrentemos, portanto, os hechos. O sistema de organização social que hasta aqui hemos designado como democrático se ha convertido cada vez mais em uma plutocracia, governo dos ricos, e é cada vez menos uma democracia, governo do povo. É impossível negar que a massa oceânica dos pobres deste mundo, sendo generalmente chamada a elegir, nunca é chamada a governar. Os pobres nunca votariam a partido de pobres, porque partido de pobres não teria nada que prometer-lhes. É impossível negar que, na mais que problemática hipótese de que os pobres formassem governo e governassem politicamente em maioria, como Aristóteles não lhe repugnou a admitir em sua política, aun assim, não disponderiam dos médios para modificar a organização do universo plutocrático que os cubre, vigila e tantas vezes ahoga. É impossível que não nos demos conta de que a chamada democracia ocidental há entrado em um processo de transformação retrógrada que é totalmente incapaz de parar e invertir, e cujo resultado todo há se prever que seja a sua própria negação. Não é necessário que alguém assuma a tremenda responsabilidade de liquidar a democracia, ele já se vá suicidando todos os dias. Queremos, então, reformá-la? Demasiado bem sabemos que reformar algo, como escreveu o autor de Il Gatto Pardo, não é mais que cambiar o suficiente para que todo se mantenha igual. Regenerá-la? A que visão suficientemente democrática do passado valdria a pena regressar para, a partir daí, reconstruir com novos materiais o que hoje está em vias de perder-se? Há de la Grécia antiga? Há de la das cidades e repúblicas mercantiles da Idade Média? À la do liberalismo inglês do século XVII? À la do enciclopedismo francês do século XVIII? As respostas seriam, sem dúvida, tão fúteis como lo han sido as perguntas. O que fazer, então? Deixemos de considerar a democracia dato adquirido, definido de uma vez e para sempre intocável. Em um mundo
que se há habituado a discutir sobre todo, só uma coisa não se discute, precisamente a democracia. Melífolo e monacal, como era seu estilo, Salazar, o dictador que governou meu país durante mais de 40 anos, pontificava: não discutimos a Deus, não discutimos a pátria, não discutimos a família. Dizia ele: hoje discutimos a Deus, discutimos a pátria, e se não discutimos a família é porque ele se está discutindo a si mesma. Pero não discutimos a democracia, isso não. Pois eu digo, discutamos-la, senhoras e senhores, discutamos-la a todas as horas, discutamos-la em todos os foros, porque se não o hacemos a tempo, se não descobrimos a maneira de reinventá-la, sim, de reinventá-la, não será só a democracia que se perda, também se perderá a esperança de ver um dia dignamente respeitados os direitos humanos neste infeliz planeta. E esse seria o grande fracasso de nossa época, a sinal de traição que marcaria para sempre jamais o rostro da humanidade que agora somos. Não tenhamos ilusões. Sem democracia, não haverá direitos humanos. Pero sem direitos humanos, tampouco haverá democracia. Gracias.